Então vamos lá. Agora, como havíamos dito, vamos andar no carro do amigo Sérgio, cujo homem também tem um Facebook para o carro, que é o Uri. O Instagram. Hurricane GTI. Eu não conheço. Conforme a língua. GTI, também vou deixar na descrição, à semelhança do da menina ali atrás. Que agora ela vai atrás, em vez dela ir atrás, e vamos andar com o macho alfa. Modificações estéticas. Modificações só tens estéticas. Rebaixamento, assim, ao olho. Pus-lhe um rebaixamentozinho, olho. Que ele já tem? É. Pá, tem umas HR de 30mm, uhum. E tem as, o kit estético. De resto, de resto não acrescentaste assim. Não tem absolutamente mais nada. Tudo o que vês é de origem. Ok, ok. É tudo de origem. Posso lhe dar um toquezinho? Olha. Gosta do ronco aí atrás? Claro que sim. Não, o ronco é muito louco. Olha, é um ronco totalmente diferente do que eu já andei. É uma coisa muito nervosa. O carro tem uma fruta do caraças, meu. Olha, queres acrescentar mais alguma coisa? Deduzo que os agradecimentos sejam os mesmos. Não, os agradecimentos é o mesmo. Tech Dynamics. Tech Dynamics. Like, Yuri também like. E Yuri, like. Yuri também like. Obrigado. Deu like ali, há coisas assim. Obrigado à oportunidade ao Yuri. Obrigado eu! Serão logo dois! Para a gente também tirar aqui um bocado o estigma das marcas. Epá, tudo é bom! Então não é? Tudo é bom! Depende então não é? Malta, eu vou deixar na descrição as minhas redes sociais, as redes sociais do homem, o Facebook ou a página da Tech Dynamics. Já sabem, vocês subscrevam, partilhem, sigam aí a malta toda nas redes sociais. Pá, aí, um grande gás! Gás. Um grande gás. Malta, o homem, com a devida autorização mais uma vez, que eu pergunto sempre, autorizou uma saída aqui de primeira parada. Posso? Vamos embora. Escava. Vamos embora? Escava. É até petróleo, até arranja petróleo. Vou ter que levantar o pé, senão ele... Não sai do sítio. Senão ele não sai do sítio. Yuri like. Yuri like. Gas!